minha mesmo, sabe? E em pouco tempo Paquitas, eu já estou aqui para fazer um curso de pães com a Cris. E olha só, olha como ela já deixou tudo preparadinho para gente. Essa cozinha linda, ó, está ali.
A Cris. Dá um oi aí, Cris. Deu 250. Eles nem chegaram em 250. Só por causa da chapa. É, bicho louco. Eu tô testando uma chapa nova. Pessoal, hoje eu vou fazer uma terapia diferente aqui com a chefe Cristina Valeide. Chama-se terapia do pão. Imagino só que vai ser tirar todo o estresse com a mão na massa. Mas... vamos começar logo mais o curso, tá ok? Quem adivinha o que vamos fazer hoje? Hein? Alguma sugestão? E agora a massa já foi boleada e a primeira fermentação terminou. Essa massa foi feita com o pesto mineiro da Lamage e do chefe Guga Rocha. Agora a gente vai fazer a modelagem e vai para a segunda fermentação. Bora lá? Agora... pode, por favor. E vamos tentar acelerar um pouquinho mais, tá, pessoal? Porque senão nós vamos avançar muito hoje. Pronto, esse pode passar. Porque para mim não tem problema, tá? Eu sempre digo, pra mim não tem problema. Oi, gente, tudo bem? Como vocês sabem, empreendedor também é gente, né? Então eu vim hoje aqui num curso de pão. Vim junto com meu marido. A gente vai aprender a fazer pão, que a gente adora, hein? Vou mostrar tudinho pra vocês. Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Cris Valeide e eu faço pães de fermentação longa.
E eu convido vocês a conhecerem um pouquinho do meu trabalho. Eu venho empreendendo nessa área já há 3 anos e o pão mudou a minha vida. Ele está cheirando porque ele está querendo pegar no fumo. Então, o que eu e a Marina vamos fazer? Nós vamos